Ei, meu povo, você que tá chegando aí, se inscreva no canal do Rominho aí, beleza? Que em breve estarei mostrando umas técnicas novas aqui, pegada de sanfona no teclado aqui, coisa simples mesmo, beleza? Você que está iniciando aí no teclado, fazer o som de sanfona, pegada de sanfona, mais ou menos assim, olha aí, ó, quer ver? Viu só? Simples, fácil de fazer, vestido de seda. Chega aí vocês, se inscrevam no canal que em breve eu estarei passando para vocês passo a passo, tá bom? Aí chegamos se inscrevendo aí no canal do Rominho. Um abraço, beijão.